Quebra quer ter independência, se tá luz só sofrer com carência. Cinco décadas de indigência, chega people, acabou paciência. Quando o papá perde a decência, a resposta é desobediência. Sai em duta, entra em duta, é catuta, dá uma luta. Aqui as nossas irmãs a fazerem um churrasco aqui, vocês podem ver tudo na hora, hein? Churrasco que é o barbecue, maravilha, maravilha, tudo na hora, comidas africanas aqui e preço bem acessível, mesmo a bebida também, preço acessível, e assim que é, e esse é o esforço da organização para por todo mundo. Toda a malta a conviverem com a harmonia, comerem, beberem com preços acessíveis. Assim que é muito bom. Parabéns, organização. Muito parabéns. Introduzindo o pessoal de Emen, que veio diretamente do norte para fazer parte deste grande evento. E estão aí a tropa sentada. É muito nome, não adianta dizer todos eles. Mas o de vermelho é o Bia, o BMG, que todos vocês já conhecem. Maravilha. E pá, de resto vocês também conhecem. Muito obrigado. E obrigado aí a todos por estarem a acompanhar esse vídeo, né? Que é maravilhoso. Que é da grande organização aqui. Sim, aqui de volta. Antes de mais nada, também gostaria de dizer que neste evento maravilhoso, como vocês veem, não tem só angolanos, tem também antilhanos, cabo-verdianos, holandeses também estão aqui presentes, né? E, porque Angola é o... somos multicultural, os angolanos estão aqui na diáspora, né? Então, alguns estão casados também com holandesas e algumas também estão casados com holandeses, por isso temos essa união toda, essa multicultural das crianças todas unidas, que é uma maravilha. Vocês podem ver aqui nas imagens, é uma mix de cor, tudo alegria, muita harmonia, uma coisa que não se vê quase todos os dias, hein? Bonito, maravilha. Aliás, a casa da Zunza.
tá ser assada. Tá bom, tá bom. Assim que é, assim que é. É bonita, pá. E vai ter um bocadinho de como é que vai? Tá, tá tranquilo, né? Pá, mãe vira, pá. Tava querendo chover, mas amarramos. Né? Favoreceu, né? Olha a banana, tá cera. Olha só um coxa aqui dos pães. Como é que é? Yeah? Tranquilo, mano. Yeah. Yeah, tá bicho. Um abraço aí, senhor. Vai ou não vai? Mas calma, né? Tá bom, tá bom, tá bom. Manda de las piedras, pero se lo viraron. Nee, ahora estoy aquí, oh. Cámara, está a espera. Sopa da banda, pá. Yeah, sopa da banda. Pra que vos apanhar, né? Muito time. 24, 90. 90. Fala bem. Mas calma aí, meu. Thank you all. So ela tá envergonhada. Oh, rapaz, eu tenho que ser. Sim, tá ainda não tá mais falar. Olha, tá bem agora. Essa é a Xinha, minha casa, minha irmã. É? Sempre jovem, sempre. Tá, tá bom, Xinha. Mas tá bom. Vai falar só o diploma. Então, senhor. Frase, como é que então, nós calma, e você aí? Não, eu tô com as duas mãos, né? Mas aquela já. É de pegar com as duas mãos. É, essa é de pegar as duas. Essas crianças vão fazer acidente. Filma lá o homem, filma lá o rapaz. Não, vou lá naquela já. Né? É como é? Tudo por etapa. Tudo por etapa. Tudo por etapa. Epa. É, Paulo, vamos montar essa bem a organização. Atividade. Exato. Essa aqui é a minha tropa, que é o meu rapaz. É? A tropa da elite toda aqui em pé. Meu prazer, é melhor filmar mora em Cuba da Veneto. Já, tô perto, tô perto. Cuba, Cuba da Veneto tem aí pintões falados. Já? Ah, pintões falados. Ali. Veneto, outra frase. Moneiro, faz a apresentação. Esse nome é o quê? Não, espera só, então. Esse foi desse bola, não tá mal, mesmo qual é o que tem. Olá. Yeah, I'm up.
Scott, tô aqui apanhando, É só dar um show na câmera, um showzinho. É só dar um. Yeah. Tá se bem, mocota, valeu. Então estamos a começar, daqui não vamos filmar mais. Sou um ser humano, meu amor, me perdoa só. Fui todo despidado, meu amor. Estou tão arrependido, meu amor. Se a vergonha mutilasse meus pés, eu já nem podia andar. Bala! O primo, como é que vai? É família? Tudo em dia, né? Tudo em dia, tá bom. É? Família, sabe disso, né? Somos família. Eu não tenho dúvida. Tu viste a última vez que eu tava lá? Quando você viu o telefone na tia e tudo, não lembra ainda. Eu tava lá dormindo. Não, a última vez, estava a dizer. Yeah, a primeira vez. No casamento. No Cláudio. Yeah. Tá bom, vamos falar daquela, daquela. YouTube, yeah, sei que é. Yeah. Mãe, irmão, yeah. Vamos meter isso pra você, viu? Tem campanha na cor. Tem campanha da primeira, ela, yeah? Vamos ver. Yeah, tá bom. Daqui o Frazo de Carvalho. Estou aqui a acompanhar um evento que foi organizado aqui na Holanda. Um evento muito maravilhoso, muito bom e divertido. Sem palavra aqui, dá uma alegria total. Pessoal a vibrar, as crianças a dançarem, a brincarem. Uma coisa que não se vê todos os dias aqui na Holanda. Graças à organização, que com muito esforço fez tudo para que isso realizasse, para que esse evento fosse realizado. E obrigado, organização, mais uma vez. Vocês que deram o vosso melhor para fazer com que o pessoal todo estivesse aqui presente nessa maravilhosa união dos angolanos aqui na Holanda. Não sou da Holanda também, mas também de Benelux, Bélgica, Alemanha e até alguns pessoais da Inglaterra também estão aqui presentes para fazerem parte desse grande evento maravilhoso. E vocês próprios podem ver, estão a acompanhar as imagens aqui, a maravilha, ao ar livre, com um bom sol. Sim, senhora. Opa! Sim, senhora.
bora. Isso aí, compa. É um momento emocionante ver a nossa malta angolana reunida novamente. É uma emoção muito grande aqui, como cameraman e produtor de imagem. É uma maravilha. Bebeto está de parabéns, juntamente com a organização. Muito bom. Boa tarde. Nós estamos cá num evento onde se vem dizer que é o Eito Mujeto. Eito Mujeto é um projeto de caráter de sociedade, de maneiras que a malta precisamos saber qual a tua opinião acerca deste evento hoje. Não, realmente eu estou muito congratulado com o Eito Mujeto. Gostei da prestação, estou a gostar do festival. Primeiro festival do Eito Mujeto, uma coisa muito, muito bonita. E epa, é só alegria. Nós angolanos entre irmãos, e é uma coisa que não se faz sempre durante todos os anos. E Eito Mujeto está de parabéns, muito obrigado pela nossa participação no lado norte da Holanda, lá de Emmen, de Drenthe. Muito obrigado e estamos com o outro lado. Nós fizemos a nossa contribuição. Eito Mujeto é uma organização que eu também estou presente lá e gostei, estou a gostar e vou indo gostando. Obrigado pelas palavras. Nós perdemos 4-1 o primeiro jogo. O segundo jogo, com pena dos pais, os miúdos também inseriram-se um pouco na nossa equipe, então deu sair um equilíbrio e o jogo aconteceu bom. O segundo jogo já foi melhor. Para dar continuidade a essa atividade, prometemos que haveria jogo de cadeiras e este é o momento que a gente vai fazer. Tem 6 cadeiras aí no meio deste campo e são 7 candidatas que vão estar presentes, vão participar no jogo de cadeiras. Todo mundo que estiver interessado em participar do jogo de cadeiras, que venha comunicar, está aí a moça de saia cor de ouro. A moça de saia cor de ouro é a responsável. Então, um momento, deixa eu falar. Calma. Então, o DJ vai pôr a música. Agora vou explicar a lei do jogo, a regra do jogo. A regra do jogo é o seguinte: candidatas, prestem atenção. Candidatas que vão fazer parte do jogo, prestem atenção. A lei do jogo é o seguinte: o DJ vai pôr uma música, vocês vão ficar a rolar as 6 cadeiras. A partir do momento que o DJ desliga a música, você procura um lugar para sentar. A pessoa que não tiver lugar para sentar saiu do jogo e vai se continuar até ficar uma única pessoa, certo? DJ! DJ, manda vir! Para. Sim, senhora, está muito bonito. 2, 3 candidatas. Vamos lá ver quem chega na final. Está muito rápido. As 2 candidatas que estão a ter a outra no último momento. Só ficou uma cadeira e ainda temos 2 candidatas no jogo. Põe a cadeira do centro e quero ver as 2 candidatas que chegaram até o último momento. Aqui?
duas candidatas posicionam. As duas candidatas posicionam-se. O DJ, quando lançar o som, presta atenção. Então, você. Um, dois, três, DJ. É batota, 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 batota. É batota, é batota, é batota. Agora, DJ, mais uma oportunidade para as candidatas finalistas. Manda ver, DJ. Numa domingo, essa mão no chão. Ai, digo no bolo e a cocola que a vezes. Vale, numa domingo, essa mão no chão. Numa paquete. Ela ganhou. Não, ganhou, ganhou, ganhou. Na primeira fase temos a vencedora. Como é que a vencedora se chama? Ariana. A Ariana é a vencedora da primeira fase. Daqui mais 30 minutos. A Ariana, a vencedora, tá aqui. E vamos continuar na festa. Boa tarde, pessoal. Vim para hoje de um jeito tanto quanto mais ou menos assim. Oba! Aqui estamos com várias pessoas da Holanda. Pessoal da Holanda, de Rotterdam, Denar, Utrecht, Dordrecht e até de Emmen também, Leeuwarden e várias cidades ainda mais, que são muitas cidades que até não adianta dizer todas, porque está aqui o pessoal todo reunido para festejar e para também ajudar as crianças de Angola em África, porque esse é um ponto importante deste evento. É que não sou espaço para um tomim, minha saudade só cabe no teu abraço, no demais ninguém. Tenho dó de quem me conhecer agora, e todo amor eu tô jogando fora, e qualquer um que bate aqui nesse meu coração não passa nem da porta. Se essa boca não beijasse tão bem, se esse abraço não fosse tão massa, se quer saber se eu quero outro alguém, nem de graça, nem de graça, nem de graça. Dom Paulo, um olhar aqui, um sorrisozinho na câmera aqui. Vou apanhar o caçula aí, um bocadinho. Tem que ser, tem que ser, tem que ser, tem que ser, tem que ser. Você é uma tropa aqui, pá, minha família. Depois de muitos anos, voltamos numa organização do lado. Está valendo a pena. É necessário, é necessário. Os amigos de 90 e tal. Vamos todos aqui. É necessário, é necessário. Valeu, valeu, meu Paulo. Você me deixou apaixonadinha. Você me deixou apaixonadinha. Eu preciso do seu corpo, você
sempre vi. Estamos em casa. Boa tarde, Mapé. O que é que você acha desta festividade dos angolanos cá na Holanda, especificamente em Dordrecht? Epa, a festa está boa, graças a Deus. É, bom ambiente, entre nós angolanos está a ser bom. Estamos a ser. Né, estamos a. A festa está a correr, está bem, a festa está a correr bem. E tem que fazer mais coisas assim, desse género. Tem que fazer coisas mais desse género, porque nós os angolanos cá na Holanda estamos muito desligados. Então gostaria que os homens da organização continuassem a fazer o mesmo trabalho. Ok. Consoante o número de angolanos que por acaso estão disponível ou não disponível de aparecer, o que é que você tem a dizer acerca dos angolanos que cá não estão? Os angolanos que estão disponíveis, é assim, uns na Holanda é assim, uns têm tempo para estarem presentes, outros não têm, mas os que não estiverem presentes, isso não é problema para nós. O importante é que nós estamos presentes, estamos a representar todos os outros que não estão. Obrigado. Ok. Boa tarde. Esta é uma pessoa que eu conheço há muito tempo e conheço com todo o respeito. O que é que você acha desta festa, desta festividade dos Zetos Mugueto? Eu realmente não sabia, ouvi pelas minhas amizades, e eu acho que é uma atividade com bastante recreatividade e pela bondade e amabilidade dos angolanos na Holanda em contribuir para ajudar pessoas que necessitam, que eu acho que é para poder angariar fundos, né? Como dinheiro, etc. Tudo que tivemos em nosso poder, que podemos dar e oferecer, é sempre bem-vindo para nós, para a comunidade angolana na Holanda, porque nós temos que estar unidos e ajudarmos os outros. Pensamos sempre no nosso povo, na nossa grande Angola, que nós amamos muito. Bendito, minha irmã. Conheço ela muito bem. É uma pessoa carinhosa. Valeu. Muito bom, obrigado. Vivo, boa tarde. Boa tarde. O que você acha da comunidade, desta festa que se organiza hoje em Dordrecht, da comunidade angolana? Sinceramente, é a primeira de muitos anos atrás. Está bonita. É a primeira onde eu vejo crianças, espaço para crianças, pais, toda a família. É uma coisa bonita e eu espero que se organize mais eventos destes no próximo verão. Mugueto é que, sem sombra de dúvidas, é um grupo que realmente só pensa no bem. A expressão Eto Mugueto, começo por aí, já é uma expressão nossa, não é? Tudo que é nosso é bom. Para dizer da organização, se tem alguma coisa que possa falhar, então somos nós mesmos, porque a coisa está bonita, é uma beleza e é bom estar aqui. E eu espero que amanhã seja algo melhor e mais divulgado, sem perca, sem outras coisas. E que fizemos nós, que mudemos nós. Este mulher está de parabéns, nós estamos bem. Obrigado pela tua colaboração. Wat vinden jullie van de Angolese feest vandaag? Leuk. Dit is de eerste keer dat ik er was. Maar ja, het is wel leuk. En jij? Dit is ook de eerste keer dat ik er was, maar het is wel leuk. Ah, mooi. En jij? Het is fijn hoor.
gezellig met iedereen. Ja. En durven jullie nog volgende keer mee te doen? Ja, het is, ja, we willen wel. Ja, ook. Zeker, ja, zeker, hè? Ja, mooi. En als je, ja, dat is toch leuk als jij, als jullie dat ook weten van jullie afkomst, geschiedenis, toch? Ja, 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 ja. En wat vonden jullie nog meer leuk in om te doen? Hier. Ja. We vonden leuk stoelendans, voetballen, dat. Ja. Stoelendans en voetballen en die spel met die, met die. Ja, en jij? En ik vond het springkasteel leuk en de stoelendans. Ja, oké, okay, dat is wel mooi, hè? Nou, goed. Nou, van om jullie te horen. En we zijn volgend jaar, we zijn echt de volgende jaar weer samen met jullie allemaal Angolezen hier, oké? Okay? Hoppakee! Hand omhoog! Sendo embrulho, uma mulher sendo embrulho. Aí tem um burro e ele chegou pra te fazer dançar. Põe gravata fora, põe camisa fora. Olha, rei até chegou, confusão chegou. Olha, põe gravata fora, põe camisa fora. Olha, rei até chegou, caso puta chegou. Põe gravata fora, põe camisa fora. Olha, rei até chegou. O futuro ganhou. Põe gravata fora, põe camisa fora. Essa é quem é que não dança, essa é quem é que não sarda, essa é quem é que não dança, essa é quem é. Vai na fita, caixa que não dança, essa é quem é que não sarda, essa é quem é que não dança. Me dá caixa que não sarda, vai lá o amor lá no que não dança, o amor lá no que não sarda, o amor lá no que não dança. O africano que não sarda, vai lá essa mica no que não sarda, que nem esse que não dança. Esse é um bom jindungo pra madrugada. Logo após uma boa tibaria com a capuca da tia Maria. Che, toque murrega tempero. Mano, gorda que cozinho. Mano, sire que misturo. O chofone que pediço. Toque murrega tempero. Mano, gorda que cozinho. Mano, sire que misturo. O chofone que pediço. Tá a brincar? Você está a afunilar. Se o próprio teu pé está a mover, como é que você não dança? Toda mana que não dança. Agora vou te dar. Põe gravata fora. Não, não, não. Abra a pipa, abra a pipa. Abra a pipa, abra a pipa. Traz o barril. Como é que dá o nick? Traz o pouco, pouco, pouco. Põe gravata fora. Como é pipa? Vamos já tá aberto. Se mata, se mata. Põe gravata fora. Põe camisa fora. Boa tarde, escurinho. Este é um cidadão que eu conheço há muitos anos, cá na Holanda. Vivemos cá há mais de 20 anos na Holanda. O que é que você acha desta festa que se passa hoje em Dordrecht, dia 10 de julho de 2022? Bem, é uma boa iniciativa. Esperamos que esse tipo de iniciativa se realize mais vezes para a comunidade angolana aqui na Holanda. E estamos satisfeitos com isso. E agradecer a organização. E estamos juntos. Obrigado, obrigado pela tua participação. Tá bom. Sultão, olha para aqui. Olha para aí. Boa tarde, Sultão. O que é que você acha desta primeira festa organizada na Holanda, em Dordrecht? Uma festa que nunca se fez sentir cá na Holanda, mas por sua vez, por força da organização dos angolanos que vivem na Holanda, isso fez acontecer. Bem, é uma festa que há uma sessão que está a organizar, o Etimo Deto, Mambebas e companhia. Está correto, tudo bem? E o apoio que a gente, os angolanos da Bélgica, não sou da Bélgica, o apoio, nós fizemos um apoio da Bélgica, vem para aqui, da Holanda, da França, da Inglaterra. Somos um grupo grande, estamos aqui com o apoio do Etimo Deto. Está correto, tudo bem? E vai correr sempre. Estamos à espera da segunda edição, atenção. Esperamos que sim. E o que você acha, o que você espera que tem que se fazer mais alguma mudança? Pequenos percalços que depois
iremos entre nós conversar. Mas o que está a passar aqui, se vocês repararem, as crianças a brincar à vontade, o insuflável, houve jogo, estamos aqui desde 10 da manhã, houve um jogo entre os pais e os filhos, filhos já grandes, 16, 17 anos, e estamos aqui, está correndo tudo bem, e vai continuar sempre a correr tudo bem. O DJs, olha só, 6 DJs, é mambeba, quando organiza é rijo. Foi uma coisa muito boa e gostosa, obrigado pela tua dica. Obrigado eu. Dag mevrouw, wat vindt u over Angolese feest, Angolese community in Dordrecht? Gezellig, goed geregeld, lekker eten en ja, vooral heel gezellig. Heeft u ooit meegemaakt? Jawel, ik heb wel vaker zulke dingen meegemaakt. Niet zo groot misschien, maar wel kleiner. Maar ja, is gezellig. Wat adviseer u aan andere kinderen die half Nederland zijn? Half Angolees in het algemeen. Wat ik zou adviseren, om hier te komen bedoel je? Ja. Ja, gewoon dat ze welkom moeten zijn. Dat ze gewoon, misschien dat ze eerst denken van, oh nee, weet je, zoveel mensen, maar het is gewoon hartstikke gezellig. Dus dat ze vooral welkom moeten zijn. Ja. Met andere woorden, geniet u wel veel met uw kind. Ja hoor, Olivia, ja. Met uw man. Die is ergens. Durf jij nog volgende keer naartoe te komen? Ja hoor, tuurlijk wel. Ook wel alleen met de kinderen. Oh, mooi, oké. Okay. Ik wens je een fijne dag. Dank u wel. Ja, dat is het. Eu topo de. Boa tarde, o que você acha desse cenário hoje? Olha, eu estou adorando, estou a gostar. E é um imenso prazer estar aqui convosco e partilhar esse momento tão lindo. Que vai sair na TPA. E que eu, pronto, já está há 20 e tal anos que não vejo angolanos. E voltamos a nos reencontrar. Para mim está a ser fantástico. Mais que isso, não posso dizer. Está muito bonito ouvir da tua boca. E a. Que se pá! Que se pá! Vamos embora. Vamos aqui comigo. Irmão, o que estás a achar desta festividade? Em primeiro lugar, é bom tomar essa iniciativa. Eu estou a gostar, por acaso. Eu vim cá, que é para me encontrar com pessoas que nunca mais tinha visto. E na realidade estou a gostar. Muito pessoal da Bélgica. E é bom que essa iniciativa seja, que aconteça mais vezes. E com certeza a comunidade angolana vai estar mais junta, né? Vai estar mais preparada em estar nesses encontros. É isso. Acha que tem que fazer uma diferença? Antes de mais, eu gostaria de parabenizar a organização por esse momento maravilhoso em que nós estamos aqui todos reunidos. E isso tinha que ser com mais frequência, né? Visto que somos uma comunidade angolana, isso nos faz bem. A sol, a alegria, a paz, a música. Então isso é que nos faz ser angolano. E estou muito maravilhoso em estar aqui presente. Está muito bom, está tudo a correr muito bem e vamos continuar nessa festa maravilhosa. Toninho, boa tarde. Conforme a malta vê, neste preciso momento, estamos completamente satisfeitos com esta festividade cá em Dordrecht. O que é que você tem em mais a acrescentar a respeito disto? Bom, portanto, é de louvar, né, a iniciativa da organização. Por quê? Porque, de facto, nós precisamos de tanto mais eventos como este, percebes? Porque eu tenho notado que nós estamos um pouco deslocados, percebes? A comunidade angolana devia estar mais organizada, e, portanto, esses eventos realmente ajudam.
a nossa comunidade, estás a ver, a ser mais organizado. Portanto, eu vim para aqui, estou contente, estou a ver caras, realmente pessoas que eu já conheço e agora estou a conhecer novas pessoas, estás a ver novos irmãos angolanos, que eu nem imaginava que eles vivessem cá na Holanda, percebes? Então, estou aqui a ver, realmente estou satisfeito com esse evento, portanto, eu espero que daqui adiante, portanto, possa se organizar mais eventos como esse. Portanto, não tenho nada a reclamar. Nota minha. Obrigado pelo teu parecer. Ok, obrigado, eu. Filha da gota, olha minhas tropas, hoje, grande bota, filha da gota, olha minhas tropas, hoje, grande bota, filha da gota, olha minhas tropas, hoje, grande bota, ainda bem que é verão, hoje o Chile é no quintal, estamos todos de calção, não ocasião, você sempre é a minha melhor versão. Na grelha, frango com pão, estilo meio tropical, tipo feiras no coração, cada um com seu casal. Clima tá bué casual, pano estendido no chão. Tamo a jogar, não tem rita, como os nigga e MSista. Os vizinhos até se irrita, nós que somos bom de grita, mesmo assim não vai parar. Tem comida e bebida, só se vive uma vez. Quem tá comigo repita, tem comida e bebida, bora aproveitar a vida. Waza, fila da gota, hoje mostrou pa, hoje, grande bota, fila da gota, olha minhas tropas. Valeu. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo, baila pa mí. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo. Mami, vem bailar comigo, que baila cubo. No ori, mami, nós do som tá, se bumimo é, abo somique. É boniteza que o botim, abo sotiné. A minha vida tem sentido graças a você. Graças a ti que hoje em dia o nigga tá de pé. E eu te quero todos os dias, até a noite.
me não te conhece. I like your pretty face and your big ass. O nome dela até começa com a letra S. Nós dois juntos à luz de vela sem nenhum stress. Nanki que pra nós vai, pero não tá quente. Me dá bisaba, me cubo, fuck the rest. Até porque és a única que me enlouquece. Baby, you're the best. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo, baila pa mí. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo, baila pa mí. Hey, now move it for me nice and slow, babe. You rock my boat, hey, nice and slow, babe. Now let them know. Only good vibes, nada de briga. Una mamacita, eres mi favorita. Si, o favorito, me que tá igual a ti, não vou encontrar. Cara de brazuca, rabo de uma langa. Yeah, junto formamos casal benga. Tem todos os ideais pra casar e muito mais. Estilo old school, dos anos 80, se inspira na Lia. Tudo natural não existe hoje em dia. Yeah, nesse corpo não tem jarda. Deus lhe fez assim, então ela é satisfeita. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo, baila pa mí. It's the way you move, hey, my mamacita. Viene conmigo, baila pa mí, hey. Now move it for me nice and slow, babe. You rock my boat, hey, nice and slow, babe. Ambiente do outro mundo é só pros cota, tu és bruto. DJ só tremeu minho, do Angola em Congo em conjunto. Tá cuia tipo jindungo, DJ toca estraga tudo. A vida é comida, ele é o curto. Este som tá cuia muito. Vai bater a tema, reira cala, falas muito. Da tua boca sou sangudo, os meus niggas são de grupo. Vida é larga, tem mussulo, com bebidas e charuto. É assim que a gente faz, tropical tipo irsais. Continua. Se não me deixei, continuo a caminhar, cabeça erguida e fé em Deus. Seus planos vão resultar, nada de sentimental. Vim a pena desbundar, a vida são dos dias, bro. Então vou aproveitar, mesa cheia de siroca. Até não sei quem vai pagar, mas eu estou a marcar. Te vem encantar, quando a estrela chegou. É como música, iluminação, inspiração. É como música, iluminação, inspiração.
correr, vem vencer, vem viajar. Tipo ninguém mais me entende. Tipo ninguém mais me entende. Tipo ninguém mais me entende, baby. Tipo ninguém mais me entende. Eu procurei mil e um motivo pra esquecer. Essa angolana que me fez enlouquecer, mas deparei mil e uma forma pra lhe amar. Esse me gosta dessa dama faz colar, porque encontrei mil e um motivos pra voltar. Justo agora que a distância tá a falar, fui encontrar mil e um motivos pra voltar, voltar, voltar. Ah, ei, ô princesa, juro que tô amando você. Eu te juro que meu amor é você, minha princesa. Juro que tô amando você, ei, ei, ei. Princesa, juro que tô amando você. Eu te juro que meu amor é você, minha princesa. Juro que tô amando você, ei, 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 ei. Pum! Me sinto tão solo aqui. Me sinto tão solo sem ti. Tá tipo ninguém mais me entende. Tá tipo ninguém mais me entende. Tá tipo ninguém mais me entende, baby. Tá tipo ninguém mais me entende. Mano Mulana, eu que te amo. Mano Mulana, eu que te chamo. Yeah, girl. E quando passa pela rua, mete todo mundo em pânico. E quando passa pela rua, mete todo mundo em pânico. E quando passa. É pra quem tá a tropa aqui, de choque. Old school, estamos aqui realmente, yeah. Yeah. O negro da casa, we are here, right now, with famoso Benelux. Benelux, famoso Benelux, já tá arquivado. Não é assim, bro. Não, você pode ver. Mas calma, né? Como é que é? Tá vendo? Yeah, yeah, eu gostei. Participei em festivais com a família aqui, não importa a raça, não importa de onde você vem, mas é um orgulho muito grande estar aqui com vocês.
Porque o senhor estava cantando as festas dos holandeses. Não estou a ser racista, é? O senhor estava cantando nos casamentos, ninguém. Não sei lá, yeah. Então pronto, olha o tempo. DJ Vango, vamos embora. Espera aí, espera aí. Dane. Mas não vai tocar mais, mano. Não, não, não. Para ter rapaz, 20 horas, agora vai ser até 22. Ok. Obrigado, Giovanni, meu irmão. Nossa história é a mesma, o nosso sofrimento também. Desde que tu foste embora, nunca perdi esperança de rever. Eu bem sabia que um dia, que a gente ia se reencontrar. Quando eu estava tão longe de ti, quando não ouvia a tua voz, contigo eu queria renascer. Pois és tu que me salva a vida. O teu lamento é igual a meu, me deixa explicar. Confesso que a minha não mudou, fiquei a duvidar se fosse a mesma. Contudo já não posso me queixar, minha ousadia de me distanciar. Quando estava tão longe dela, sei lá, queria renascer. A verdade me sentiu compreendeste tanto sofri, meu amor. Pois agora tudo me permite respirar, meu bem. É uma tortura viver sem ti, amor. Eu já não consigo viver sem teu amor, bem querer. Irmão, teu lamento é igual a meu, me deixa explicar. Confesso que a minha não mudou, fiquei a duvidar se fosse a mesma. Contudo já não posso me queixar, minha ousadia de me distanciar. Quando estava tão longe dela, sei lá, queria renascer. O que será de mim sem teu amor? O que será? O que seria de mim sem ti, meu bem? Passa comigo neste som, neste som que não chega aqui. Obrigado pelo amor e o carinho que a gente tem para o outro. Família Angolana, amo vocês. Pela próxima.
Até na próxima, estaremos juntos. Na próxima. One love, one love. One love, viva, one, love, love. One, love one love. Viva, Yeto Mugueto! Pessoal todo reunido, uma maravilha, uma união total. A pessoa que a gente nunca mais tinha nos visto e estamos aqui todos juntos a desfrutar dessa alegria total. Muito bom, muito obrigado. Estou aqui a acompanhar aqui a adrenalina total do povo. E aqui das nossas mãezinhas estão aqui a fazer a comida. E os DJs estão aqui a animar o pessoal, que é uma coisa alegre. É uma coisa que não se vê todos os dias aqui na Holanda, né? É nossas irmãzinhas aqui a dar os toques. Maravilha. E é claro, os nossos irmãos com o telefone que não param de filmar para arquivar. Muito bonito. Beleza total. Com muita carga. Aqui Frazo de Carvalho. A dar os meus parabéns na organização. Que é uma maravilha total. Já. Dizer que a próxima semana temos que fazer novamente. Isso é difícil organizar, mas é possível vocês estarmos juntos muito mais vezes. E nós gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês. Eu gostaria de pedir uma salva de palmas para todos vocês mesmo. Uma salva de palmas para todos vocês, porque não é fácil estar aqui. Há pessoas que saíram de Groningen, saíram da Alemanha, saíram da Bélgica, saíram de muitos locais. E não é fácil vocês chegar aqui, gastar o nosso combustível, gastarem aqui, olhando para as pessoas. Então, manos, muito obrigado por vocês estarem aqui. Gostaria de falar um pouco daquilo que é o Eto Mundiato Quiambote. O Eto Mundiato Quiambote, que é o nosso projeto que está aqui. É, aqui está o meu time, está mais aqui o time da Força da Caneta, do Mano João, que estão fazendo com que isso seja possível, esse festival seja possível. E, sendo assim, só gostaria de dizer para vocês, nós somos uma associação de caráter solidário, que fizemos os bens sem olhar quem, sem esperar nada em troca. Sendo assim, estamos aqui para unir os angolanos. E quem não conhece, pode entrar no Facebook Eto Mundiato Quiambote e vai encontrar as ações que nós temos feito. Nós somos um grupo que estamos aqui. Todos os meses reunimos uma quantia financeira e mandamos para Angola, onde temos um outro grupo que faz refeições e vão ajudar o pessoal na rua.
Então, quem quiser fazer parte desse grupo, por favor, entre em contato conosco, no sentido de poder fazer parte desse grupo. Nós temos feito um trabalho extremamente bonito e gostaria que vocês fizessem parte deste grupo. Porque a união faz a força. Se nós, todos nós que estivemos aqui, e por simplesmente, nós aqui donamos 10 euros, acredito que vamos totalizar 5 mil euros. E 5 mil euros, mano, dá para mandar um contentor para Angola, para recolhermos e distribuirmos roupas e outras coisas para Angola. Então é necessário que realmente haja paz, amor e harmonia, que haja união entre nós no sentido de podermos alcançar nossos objetivos. Então gostaria que vocês fizessem parte da Força da Caneta, fizessem parte do Etmo Dieto, porque nós somos associações que realmente falamos e fizemos. Está falando, está a fazer. Está a falar, está a fazer. Nós somos assim. Então estamos aqui para isso. Muito obrigado, muito obrigado. E muito obrigado para todos vocês. Vou passar a palavra ao nosso irmão da Força da Caneta, por favor. Muito boa noite. Obrigado por vocês aparecerem nesse convite, nesse festival. Graças a vocês é que o festival está a ser realizado. Nós recebemos o convite do grupo Dieto Mulher para patrocinar este festival. Nós estamos a patrocinar este festival para dar exemplo nos angolanos que nós ainda podemos ser mais unidos ainda. E por isso que nós aceitamos esse convite e estamos aqui em peso. A Força da Caneta é uma organização que luta com o analfabetismo em Angola, principalmente com crianças a partir de 4 a 12 anos de idade. E nós já fizemos entrega em Angola, em lares carentes. Nós não recebemos quantias financeiras, mais uma vez, nós recebemos material escolar, material didático. Quem estiver interessado neste projeto, é só entrar no Facebook, que é A Força da Caneta, e o outro é Walter, A Força da Caneta. Poucas palavras, agradeço mais uma vez pela vossa presença. Graças a vocês é que A Força da Caneta está presente. E espero que esse festival vai se realizar ainda mais vezes. E mais uma vez, muito, muito, muito obrigado. E que tenha uma boa viagem e que se divirta com este festival. Obrigado. E quem trouxe é o material, material escolar para poder doar, por favor, faça agora. Quem trouxe roupas, por favor, passe agora. Eu estou vendo cheio uma mana vir com um saco. E eu não sei de fato o que é que tem ali, mas muito obrigado, por favor, ali. Olha, a mana está vindo doando. Mana, muito obrigado, muito obrigado. De nada. Eu vou de mestre. Ok. Especialmente. Para dar a minha mão. Ok, muito obrigado. Quem tiver aí lapiseira, cadernos, roupa usada que trouxeram, por favor, traguem aqui. Aqui, depois, e nós, de facto, vamos receber isso, vamos enviar para Angola. Mambeba. Olha, nós temos já pessoas que já receberam, afinal de contas. A mana tem 5 sacos no carro, né? Olha, mais uma vez, está aqui, mais um saco aqui, né? Mais um saco. Quem trouxe roupa, cadernos e por aí fora? Quem quer também doar 5 euros, 10 euros para podermos mandar para Angola, para poder contribuir, para nós mandarmos as coisas para Angola, também nós aceitamos, por favor. Então, muito obrigado por vocês estarem aqui, façam mais vezes isso. DJ, eu só gostaria de agradecer o meu time e a Força da Caneta. Graças a Kidila, DJ, chuta! Eu não quero viajar, bebê! Isso é bacana. Eu não quero viajar! Ewe! Vamos aqui mais uma vez agradecer aqui a organização MK, eles que estão por trás do grande evento que está a se realizar hoje. Uma maravilha grande. E sim senhora. E também com o patrocínio da grande organização que é Força da Caneta, que é uma boa organização que ajuda as crianças em África, em Angola principalmente. Crianças necessitadas, e é uma organização espetacular. E muito obrigado também, Força da Caneta, por
estar aqui presente, por dar esse apoio a este evento. A malta aqui, vamos embora. É uma festa, um ambiente. Vamos embora. Aqui estamos no ambiente. A grande fase aqui, o pessoal não para de vibrar e o pessoal não para de chegar. Isso é ambiente verdadeiro. Praticamente os parques já estão lotados, caros, quase já não há espaço mais. E pá, é assim mesmo. Mas o pessoal continua a vir no ambiente, isso que é importante. Muito bom, muito bom. Chocoteiro, mata um polvo, fecha a boca. Comendo um, dois,
essa casa do esgoto, mas na linha da faca. Só entra no mar, só entra no mar. Nossa, essa casa do esgoto, mas na linha da faca. Só entra no mar, só entra no mar. Nossa, essa casa do esgoto. Conexão com nossos irmãos, em parceria com nossos irmãos da Força da Caneta, vamos realizar no dia 9 de julho de 2022, em Dodrete, no adresse Renko Dike 10, o Festival da Comunidade Angolana na Holanda. Pedimos a tua presença, se quisermos então fazer o possível e impossível, fazer o possível e impossível para que a comunidade angolana na Holanda esteja unida. Lá haverá também corrida de saco, futebol dos pais, dos filhos, vão ver também entretenimento. Então você que está em casa, está vendo esse vídeo, não esqueça de trazer o teu filho, o teu marido, não deixe o marido que vem o dia todo, traz aqui para o festival, vai ser muito bom, e para podermos conviver entre nós, somos todos irmãos, então vamos aproveitar o dia que é muito importante, são muito importantes. Teremos também DJ Vamo, DJ Brolio M e DJ Alex, por sinal vão estar aí nas pistas a dar o máximo possível. Então teremos trampolim, teremos corrida de saco, futebol infantil, futebol entre a velha guarda da Holanda, a velha guarda da Bélgica. E teremos uma série de coisas que não vale a pena. Então o nosso objetivo é nada mais nada menos unir a comunidade em prol de um objetivo comum, que é nada mais nada menos. O Etno Guiante, em parceria com o nosso irmão da Força da Caneta, vamos a fazer o Festival da Comunidade Angolana na Holanda no dia 9 de julho de 2022 em Dodrete. Valeu, família! Esse festival não será nosso, nem é do Etno Guiante, nem é da Força da Caneta, mas yeah, é de todos os nossos. Nós, amor. Para nós estamos todos juntos e fazemos a utilização. E como ambiente de angolanos para angolanos, venha com o Etno Guiante. Saborear aqueles pratos típicos da terra, falarmos um bocadinho mais de cultura lá. Hoje precisamos passar testemunho aos nossos novatos para não perder a nossa essência. Ora, em provas concretas, estamos aqui a mais nova do grupo, né? A mais nova do grupo, e vai nos dar também outra força. Por isso, trago os teus filhos. Todo o que é de criança será uma novidade para vocês, gratuito. Comida gratuita, trampolim gratuito, tudo gratuito para as crianças. Aparecem, por favor, traga o vosso filho. Oba! Família Etubudieto, vai, vai. Força da Caneta, obrigado pela força.